Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Lembrando que o propósito é que, por meio das leituras, as mensagens que a gente traz aqui, cada um possa se autodesenvolver, se autoaprimorar, se autocurar, tá? Hoje a gente vai começar uma modalidade de leitura chamada Três Cartas para Conexões de Alma. Alma Gêmea e Chama Gêmea. Essa leitura vai sair toda semana, nas sextas-feiras, às sextas-feiras, tá? Sempre três cartas. Vai ter uma playlist lá com todas elas. Vocês podem abrir quando sentir, tá? Ela não é só para a semana que ela foi feita. A ideia é que seja uma energia para a semana, tá? Sexta-feira, dia de Vênus, tá? Embora nem todo mundo esteja com a pessoa aí para saber as energias do final de semana, a ideia é que seja aí para 7 dias, estendendo um pouquinho, tá? Então é isso, tá? Hoje é o primeiro dia. Assim que eu sentei aqui, me veio uma música. I wanna to be with you. Não sei o que lá, acho que é Demis Russo. Tem uma versão em português. Aonde você for, eu vou. Nossa, fiquei zonza. Gente, agora tá acontecendo isso comigo, ficando zonza. Parece que vou desmaiar. Vamos hoje abrir com Whispers of Love. Tem uma música do Elton John, né? Whispers of Love. Agora vem The Miracle of Love. Eu ia falar de Jimi Hendrix, né? Rhythmics. Então, quem quiser entrar em contato comigo, alvore.serdavida@gmail.com, esse alvorecer é com S. Se você não sabe o que é uma chama gêmea, tá? Procura aí na playlist do canal o que é chama gêmea. Assiste o vídeo, tá? A única pessoa que pode dizer para você se uma pessoa é sua chama gêmea é você mesmo. A leitura de cartas pode dar uma indicação. As informações podem te fazer se conectar com sinais, tal, mas é só você que sabe, tá? Que tem como saber isso dentro do seu coração. Eu vou ser bem sincera, a minha intenção aqui com essas leituras de sexta-feira é para quem se identifica como chamas, tá? Como chama. É que tem algumas pessoas que usam o mesmo termo, alma gêmea, tal. Mas vamos ver como as coisas vão caminhar. Mas não é pro crush que você conheceu ontem, a não ser que o crush que você conheceu ontem você já comece a identificar que tem um fire aí no meio, tá? Bati o olho aqui na tela, parece que ficou todinha arco-íris. Faça um esforço genuíno para mostrar carinho e cuidado. Carta 45. Aqui tem um baita de um anjo de asas, quer dizer, cor de rosa, não, arco-íris carregando você no colo, no peito. Estamos protegidos pelos anjos nessa jornada chamística. Agora me veio Treasure, Bruno Mars. Buzinando, já começa. Então vamos lá. Carta 10, carta 23, carta 35. O tesouro é quem você ama. É importante amar os outros profundamente. Dê uma chance ao amor. Quando nós amamos, nossas vidas são transformadas para sempre. Fale a linguagem do amor. Palavras amorosas têm o poder de mudar vidas, inclusive a nossa própria. Então vamos lá, tá, pessoal? O que que eu vejo? Você aí que se identifica, né? Estando numa jornada de almas ou chamas gêmeas, tá? O que vem sendo pedido para você nessa semana, tá?
É para você realmente olhar, cultivar, nutrir a pessoa que você é, a pessoa que o outro é. É amar a própria conexão, amar o próprio amor. Cuidando disso amorosamente e sabendo que isso está sendo cuidado pelo universo, por Deus, Pai, Mãe, pelos anjos, tá? Aqui tem uma gota que dentro dela tem um mundo, e aqui tem uma mãe com uma criança, né? E ela parece que tá com um pergaminho aberto. É você saber que desde criança, tá? Esse já era o seu propósito de alma. Isso, vou usar esse termo, já estava escrito para acontecer. Todas as experiências pelas quais você passou foi para te levar a esse momento. Cada gota de chuva, cada flor que abriu, cada folha que secou, cada rio que correu, foi para nutrir essa experiência dentro de você, tá? Agora me vem a Chain Melody. Então, para você não se perder nos maremotos da vida, nas tempestades, nas noites frias, para você realmente dar uma chance a esse amor que transforma a sua vida, a vida das outras pessoas, a vida dessa outra pessoa. Não perder o foco na orientação divina, na orientação espiritual. Não perder a crença no universo, tá? Vocês estão, nós estamos tendo suporte angélico para isso, por mais que você se sinta nu ou nua, né? Os anjos carregam você num braço, se precisar, não precisa nem de dois, tá? Tudo tá sendo transformado, tem várias borboletas aqui, sabe? Vejo muito Arcanjo Raziel, eu tava pensando hoje em Saturno, né? Arcanjo Raziel representa Saturno. E que fala das questões de tempo, de karma, né? Saturno é senhor do karma, né? O quanto realmente tá tudo sendo orquestrado, tá? Me vem aqui. Para algumas pessoas que sentirem procurarem o hexagrama 45 do I Ching. Eu agora. É reunião? 45? Eu acho que é o reunião. Engraçado, hoje eu virei o açúcar num pote, né? Que acabou, fui pôr ele lá. União! Falei, ah, senhor. Né? E vocês saberem que você e essa pessoa estão conectados desde criança. Que eu sinto muito isso, tem uma missão compartilhada aqui desde criança, né? Realmente gêmeos aqui, são duas crianças iguais, almas gêmeas, chamas gêmeas. Com o mesmo fogo, né? Tem um dragãozinho dentro da rosa. Teve alguma leitura que eu falei que a rosa ficava sem espinhos, que você só tocava a rosa aqui, vocês dois nutrindo essa chama, esse fogo de amor incondicional. Vocês dois tendo mensagens e sinais, são dois passarinhos iguais. Vocês estão no auge desse ciclo, tá? Lua cheia, eu estou gravando na lua cheia de Capricórnio, Saturno,
É uma lua que faz um frio do caramba, tá? Minha chaminha, se estiver assistindo aquela noite lá que você quase congelou, a lua tava em Capricórnio. Muito embora nunca mais tenha feito tanto frio depois daquele dia. Costuma fazer muito frio com lua em Capricórnio. A lua fala de sentimento, Capricórnio fala de. E fala tristeza. Capricórnio tem uma certa melancolia, né? Tem uma certa aridez, uma certa dureza. Então, são dias mesmo que essa leitura esteja. Apesar que a minha ideia é que essa leitura vá amanhã. Que eu preciso editar, já tá dando 10 minutos, mas vai amanhã, porque é para iniciar com a lua cheia. Então, assim, pode ser um período que fique mais difícil de acreditar nesse amor, que se depare com as durezas e as tristezas e as dificuldades. Mas se você olha dentro do seu coração, agora me vem o To The Heart, e o To, essa música não tem tradução no YouTube, você vai ver que isso daí, olha. Pode ter pessoas neste final de semana, tá? Ou nos próximos dias, se você estiver assistindo o vídeo depois, vocês vão sonhar com alguma coisa relacionada à infância de vocês, que vocês vão ter indicativo que vocês já estavam conectados com essa pessoa, tá? E aqui, de novo, destacando a necessidade da cura da criança interior. Vou deixar as duas meditações do Arcanjo Metatron e do reencontro com a criança, que é 21 dias aí intensos, tá? Façam com um caderno, escrevendo intuições, percepções, insights, sonhos. É bem difícil se manter no começo, é um chororô danado, mas assim, quando você cura a sua criança, você cura em paralelo também a criança dessa outra pessoa, né? Então, a mensagem aqui é: não desista do amor, nutra, saiba que essa experiência ela é um tesouro na sua vida, dê a chance para esse amor, fale a língua do amor. Para algumas pessoas pode ser efetivamente se comunicar ou receber comunicações dessa pessoa, tá? Sabendo que vocês estão protegidos pelos anjos, por Gaia, Terra, planeta, pelo cosmos, por seres estelares, por energias planetárias astrológicas, pela lua, tá? E pelas sementes estelares que vocês são, tá? Pela criança divina que vocês são, por todo o preparo que vocês estiveram para estar aqui. Eu tenho uma lista de filmes Twin Flame, chama Gêmeo em inglês, que assim foi uma epopeia para assistir todos esses filmes. A maioria. Ai, olha, eu acho que o único que foi fácil de assistir foi Universo no Olhar. O resto foi tudo um parto, é o termo, para assistir. E agora tá tudo disponível na Netflix, eu só observo assim, falo que bonito, né? Mas talvez fizesse parte do processo. E tinha um dos filmes que eu vi nessa listagem, que eu nem sei onde tá, preciso procurar lá no meu Google, porque eu vou dando print, que chama Paixão Eterna, um filme de 87. Agora me vem Isn't She Lovely, do Stevie Wonder. Eu acordei um dia com uma música na minha mente, que a hora que veio essa música, eu falei: essa música eu nunca vou achar, porque é uma música antiga. Mas consegui lá pegar meio um refrão, digitei no Google, pá, entrou a música. Falei, uau. Aí fui ver o clipe. Aí fui ver o clipe era desse filme, Paixão Eterna. Aí coloco lá, Paixão Eterna, tal. Conclusão, acabei chegando num trailer desse filme, que alguém disponibilizou o filme, eu ia dizer o filme Eterno, o filme inteiro no Google Drive, tá? Eu vou deixar aí na descrição esse link. É um filme muito bonito, tá? É desenhado assim, né? Não é à toa que esses tipos de filme eles são difíceis de achar, porque esse é um tipo de informação que eu sinto que as chamas, as almas gêmeas, elas vão galgando e entrando em contato pouco a pouco.
tá? É um filme bem legal, eu nem cheguei a divulgar em rede nenhuma. A gente no Instagram tem lá nos destaques todos esses filmes de Twin Flame que eu falei para vocês. São filmes que fazem a gente pensar, refletir bastante. Agora me vem o filme Casa do Lago, que está relacionado a questões agora desses dias aqui. Quem quiser assistir vai entender o sinal que tem nesse filme para esses dias, tá? Mas se você ver depois desse vídeo, você também pode assistir o filme. E é isso, tá? É isso. Eu queria que fosse uma leitura curta. Já estamos com 15 minutos. Já senti que o negócio aqui vai ser profundérrimo, essas leituras aqui, tá? Só com três cartas, 15 minutos. Mas é isso, tá, pessoal? Deixem o link de vocês. Fugiu! O like de vocês, tá? Compartilhem com quem vocês sentirem que essa mensagem pode ser válida. Muita luz azul aqui, né? Arcanjo Miguel, Arcanjo Zadkiel. Arcanjo Zadkiel fala de uma cura com compaixão, né? Façam a meditação do Arcanjo Zadkiel. Tem uma leitura dele aí que saiu, tá para sair esses dias. Tá para sair, porque isso aqui vai amanhã. Então, façam a meditação do Arcanjo Zadkiel. Certinho, pessoal? Deixo um beijo, bom final de semana e até o próximo vídeo. Tchauzinho!